Gente, meu celular tá muito bugado, por isso que tem que fazer 3 passos nessa receita. E olha aqui o nosso pão delicioso. Agora eu vou morder. Gente, não tô fingindo, tá muito bom. Muito bom mesmo. E, gente, vocês não perceberam que aquela hora eu pus a parte no meio do pão com um requeijão e outro na beirada? Vocês não perceberam, mas é por causa que se juntasse os dois, ia ficar o pão todinho recheado. Só que em vez de juntar os dois, não, eu quis juntar um só com uma parte e outro só com outra parte, que ia ser a beirada. Entendeu, gente? E tem que fazer 3 partes por causa que o meu celular não tá deixando falar direito. Então, tchau, até o próximo vídeo. Se eu fazer.